O que, que o LPZ joga? Eu curto o Omei. Com um teclado e mouse. Com um Breach. Fudendo! Nossa, acabou o time. Saudade, velho. Eu te xinguei, quitou, mano. Que lixo. Eu te xinguei? Que lixo. Que isso, te xinguei. Você. Nossa. Com seu cargo fazendo isso. E que tem o cara, né, no caso. Tá ligado? Apertou o Alt F4 na conta dele. Ah, meu PC é certo, velho? Sou. Mas não sou bom, não, velho. Ah, no internet vai carregar bom a gente. Bom demais, velho. Bom demais, velho. Quem que é bom, velho? Mano, joga comunicando, joga atirando e joga matando, tá? É a tática que eu passo pra vocês. Jogar matando é bom, né? É, eu não tô jogando matando ultimamente. O corredor tá clear. Tinha uns quatro aqui, velho. Pegou o body drop! Nossa, os caras já estão ali. Tudo no nome, tudo no nome. Rende fundo. Ai, bom. Só último jogador. Nossa. Sobre o bomb. Acaba com ele. Boa. Boa. Nice, mano. Eu falei que você ia carregar a gente, mano. Você é o novo QCK brasileiro. Vários ela vai morrer. Recuo, João. Pode ter pintura. Vou comer pintura aqui, já que vocês estão comendo. Gente short. Aí, short. Boa, vida, tira o short. Nice. Vou avançar aqui, mesmo. Vou avançar. Já é, pode virar, mano. Pode virar, mano. Tem um C aqui, corredor comigo. Eu tô confiante, eu vou matar ele. O Dordor tá entrando, eu acho. Todo mundo entrou, deu HS mais um. Ativada. Tem um corredor aqui ainda. O Dordor é minha, relaxa. Vou bala. Ô, LPZ, vem cá. Nós vamos fazer, você vai ficar com essa arma bosta aí? Não, acho que eu vou vender, mano. Fica fora. Não, fica com ela. Chega aí, eu vou deixar meu setup na Double Door. Nós vamos avançar C, eu vou ficar marcando tipo pra você daqui aqui. Assim. E aí você vai avançando aqui. E você sobe aqui. Beleza. Então avança. Tem aqui. Meus olhos são melhores que os seus. My bad, ô. Tá certo. Tem mais um no corredor da C aqui. Cara, eu tô bem confiante, eu vou dar cara. É o Alp, caralho. Nossa, menos 130 na... Entrou da Budor. Acharam meu fio. Tô vendo se ele passa ali... se ele passa coisa aqui. Barulho, não vi nada meio. Entrando bem. Entrou passou bombe. Spike plantado. Nossa, tem um bombe já. Tô longe. O cara me pescou, eu tirei 77 dele. Caralho. Caralho. Fala no ombro, hein, raridade. Joga aí vocês pra lá, me deixar. Agora de saco. Boa, CK. Sem de vida. 5 balas. Meu Deus do céu. Nice, moleque. Joga e joga. Ah, ele foi pra você, Bida. Tô, Bida, já nasce. Tá atrás de bomba. Tá de bomba pra base. Olha, nice, Bernardo. Pro Brasil. Smocou aqui, pode ter passado short. Smocou aqui. Gelou aqui. Nossa, que... Short. Tu roubastes my penta, my friend. Oh, aperta tab aí, rapidinho. Ah, sabe? Isso aí, eu falo pra você, mano. Vai ser demitido hoje. Eles estão básicos, rotacionando. Rotacionaram, matei. Tem mais um aí, tem mais um aí, tixinha. Vira pra você, TTB. Bem na cabeça. Ah, o cara tá marcando janela, velho. Achei que eles estavam aí dentro da B. Voltou. Tá indo no corredor da... Corredor. Long. Mais um long. Não dá tempo de vida. Corre. Passou short aqui. 3C. 3C pra gente. Short? Matei short. Eu vou pegar o A aqui. Alguém quer vir comigo? Você sempre gosta de uma A, a gente morre toda vez. Mano, não morre, Bida. Porra, você... Olha pra mim, fia, velho. Bida tá muito negativo. É, mano. Muito negativo, você tá porra. Aqui, ó. Vou matar. 1, 2, 3 e matei. Ninguém. Olha essa porra aí, velho. Tem que sair, cara. Atrás do bombe. Atrás do bombe ainda? Aí sim. Nossa, eu tô num pixel muito bom, aí. Pode contar. Deixa entrar a base. Tô com medo. Um indivíduo, certeza. Relaxa, velho. Vocês estão de sacanagem, velho. Bomba do céu! Que isso? Incêndio em Montage! Tem pra... Vida, pô, você tá me peitando, cara. Não vou mais jogar... Olha, cara, velho, que batata! Cura, Vida. Magistral.
Oh, peraí, vamos fazer uma tática. É sério, agora não tô brincando. É. LKZ, você vai pegar e fazer uma smoke. LKZ não, por que eu te meti LKZ? LPZ, você vai fazer uma smoke aqui, ó, certo? É. Nós vamos encostar na boca da smoke, todo mundo de walk. A Reina vai fazer uma flash pra fora e nós vamos explodir que nem, tipo, Chacabum, tá bom? Vai de walk, dá smoke, espera smoke, na cara da questão. Vai até a boca, calma. Até a boquinha, devagarinho. Vai, Danny Johnson. 1, 2, 3, go! Esquerda, tá? Tomou gás, 110 no portal. Boa. Costas. Eu vou tocar costas daqui a pouco, só espera. Toquei costas. Meu Deus. Tinha muito estratégico. Ó, um baú aí, bate um inimigo. Olha lá, olha lá. Tá costas, faz a festa. Caraca, sim, é no eco que ele se encontra. Mano, tinha um cara de Operator, o outro de Vandal e o outro de Glock, de Gleisk na base. Eu matei o cara da base deslizando. Eu gostei do seu rush no CT, Tichinha. Limpando todos os corners e olhando pra trás e tem um cara te olhando de alp, assim. Não, é que foi assim. Não, mano. É que foi assim, ele deu um tiro, eu smokei. Aí eu escutei ele recarregando o tiro pra frente, só que eu achei que tipo, ele tinha dado só do bait de som. Aí eu fui pra frente, vi que ele não tava. Eu imaginei que ele tava atrás de mim, só que ele tava tentando me marotar. Eu sou um cara inteligente, né, mano? Eu sou um cara inteligente. Pauzinho é bom, né? Você não é nada. Uma sobra? Dani, se você ganhar, eu te dou sub. Meu Deus, aí. Essa é um inimigo. Nada. Tô drogando com ele. Nossa, esquece. Restam 30 segundos. Faz plantada. Tichinho. Não, eu te dou sub na minha live, foi o que eu falei, eu te dou sub. Isso, ó o cara, ó o cara, ó o cara. Eu sabia que você ia fazer isso. Ó o cara, eu não falei que eu dou sub, eu falei, eu dou sub. Eu jogando aqui, porra, no meu limite, eu, porra, queimando neurônios, alguém foi promoted, hein? Eu fui promoted. Voltei pro Immortal 2. E eu voltei pro Immortal 3. Bota no alto aí, galera. Eu fui MVP, chupa a vida. Logando. Eu fui MVP. MVP, o que que significa? Melhor vogador da partida. Mano, junta 4-Aca é good, velho. Vou lá buscar. Matei A, tô com 10 de vida. Tá, uma escua. Recuei. O Dani vai passar cordinha, Te curando. Tem uma flash ainda pro bomba, se quiser. Olha a bomba, LPZ. Eu tenho quase certeza que o cara é bomba. Pode colocar a bala. O Brinsel também. Base, aceito. Vou colocar parado, tá aqui. Eu acho que... 30 segundos. Tá ali, dois. Vai pegar minha... Mais um. Mas tá céu, menos 70. Aí inovou. Que morro, velho. Calma aí, foi eco dos caras, velho. Adversário eliminado. Forçaram de novo. Ele tava de scout. Procurei. Tá aqui. Pegar o AB aí, vida. Ai, como morreu? Ah, oh, é pecado. Arma aqui. Deixa o Tichu jogar. Passei base. Vai acabar o ult da Reina. Pode estar céu mirando vocês entrando agora, tá? Tem parede. Voltar. Onde estão escondidos? Quanto você, oi? Sai um bomb! Ai, 78, passou pro bomb invisível. Boa. Passando. Inimigo avistado. Último jogador. Nice, melhor. Costas tem um. Um costas, tô com você, Tiff. Tá vindo. Nossa, não tem nada. Boa. Tem dois pre-fire nele e ele não tomou, velho. Eu tô nas nossas costas aqui. CT1 parece que tem no céu. Costas, garagem. Essa é um inimigo. Tem céu. Presta atenção, forçada dos caras. Tá, dois, é inevitável. Marca dois sem ult na A. Twister e ult na A. Um. Dois, vamos lutar três. Aqui. Na moral, você vai rushar. Vou chover. Eles estão dentro da garagem aqui na B. O Fleur joga do céu um aí. Tem um céu. Tá céu. Vai pra B. Você tem o ult do homem pra ir pra B. Tichinha, vai com você com ele. Tá, tinha um cara na B aqui, garagem. Boa. Nice. Tem isso. Eu brinco ainda. Que lá, lugar aí, velho. Onde estão escondidos? Calma, joga no tempo. Só 30 tá, segundos. Último jogador vivo. Mas o cara me viu na garagem, por que ele tá mirando ali, velho? É, corda 1, corda, toma 78. Cordinha meu. Tem um cara aqui na direita, eu vou cair ele. Direita onde? É, dá. Do bomb. Tá atrás de bomb, ele tá. Tá atrás de bomb, atrás do TP.
Do TP? Caralho. Nice, guys. Da TV aqui, sei lá. Eu não é uma TV mesmo. Mapa, nossa, né? Tá passando o Globo, olha. Plantei a Spike. Vou fusar aí pra você e smocar pra você. Boas, duas bagulho, entrou. Minha câmera foi destruída. Último jogador vivo. Nossa, menos 78. Caiu. Ai, valeu, velho, fluido dos infernos. Faltou usar flash. É, faltou você jogar bem, né, Dani? Porra, que... tomar no cu, velho. Ah, bem, vou falar só, né? Aperta tá bem. calma. Posso pôr a câmera pra ver se tem, vai, aqui embaixo, calma. Vai. Aqui embaixo, É, jardim. Eu vou reload e vou. Passou? Jardim, menos 80. Jardim morto. Dois bombes esquerda. Dois pra esquerda mesmo. Dois são bombas também, não sei. Não sabemos, doutor. É pro L, eu acho, eu vi ela sim. Tá ali. Só vai. Ai. Caralho, mas. Mano, vai se fuder na HS e não matar. Ganhei um round, só não. Não, aqui eu deixei você matar. Você tem que pôr me agradecer. Pra... Pô, obrigado, Dani. Obrigado, Dani. Você joga muito. Mano, você é o melhor jogador do Brasil, da sua casa, mano. Tem prêmio? Se for da minha casa aqui? Ah, GC Awards aí, mano. Embaixo de mim. Peguei um base. Boa, Bernardo. Nice, guys. Que time é esse? Que time. Felipe tá voltando no meio. Tá indo pra aparecer. Ah, não, tá aqui. Bom, tem meio. Comigo. Ah, 022. Matei o Phoenix. Desculpa aí, Tisha. Let's go!